crianças, este é o canal Kids Brinquedos Surpresa. Temos aqui a Patrulha Canina, alguns personagens: Rock, Skye, Chase, Rubble, Marshall e Zuma. Vamos brincar com o forninho micro-ondas mágico. Vamos começar com Rock. Massinha Playdoh verde. E nós temos o Rock. Olha só como o Rock cresceu. Vamos fazer com o Rubble. Massinha Playdoh amarela. Cor amarela. Rubble! Vamos fazer com a Marshall. Massinha Playdoh da cor vermelha. Marshall! Agora com a Skye. Massinha Playdoh, cor de rosa. E agora é a vez do Chase. Massinha Playdoh, cor azul. Da Zuma. Massinha Playdoh laranja. Vocês tenham gostado? Clica no gostei e se inscreva em nosso canal para receber mais vídeos legais com a turma da Patrulha Canina e aprender as cores. Um beijo, até o próximo, tchau!
Para ver mais vídeos legais, clique na imagem para um vídeo surpresa.